Olha a jogada do Paulinho, incrível, tocou Israel, driblou, vai fazer! Aplaudir de pé do Paulinho, hein? No meio de três, e aí o drible no Diego Ivo, e na saída do Diogo, um tapa só com o suficiente pra tirar do goleiro, botar no fundo da rede, e botar o Papão na frente no confronto. Do lado direito, chegada do bicolor paraense, entrou na área, momento de perigo, pra fazer o cruzamento, desvio, é gol! Gol! É bicolor! É do Paysandu Esporte Clube! Lateral Israel, no desvio a finalização! E o gol do jogador bicolor! No cruzamento a festa da Fiel! Do Gabriel Barbosa. Israel, autorizado! O levantamento bem aberto, olha o desvio de cabeça! Gol! É do Solo! É do Paysandu, ele tem... O Jorge está perto, porque ele não bateu até agora, demora. Lá vem ele, mandou no meio, Nicolas subiu, não achou, voltou Dedé. Volta essa bola, Israel, vem no lance individual, deu certo pra ele, conseguiu o cruzamento, meteu o toque do Denilson. Veja aí, ó, jogada do Israel, ele escorregou, levantou, caprichou. Veja como o Denilson vem sem marcação aqui. E olha, a Tuna tomou esse gol aqui com muitos jogadores aqui na defesa. E o Denilson aparece, faz o... Na frente com o Ari Moura, de novo Israel, vai embora o lateral, acompanhado na marcação pelo Breno Calixto, cruzamento no meio, Marlon! A bola bateu aqui no Luquinha, vem de novo a equipe do Paysandu, Israel ameaçou, agora sim, cruzou, meteu o toque do Marlon pra fora! Debaixo do gol na pequena área! A Tuna não costuma marcar essas bobeiras não, hein? Vamos ver! Veja aí o Israel, como ele cruza, o Marlon tá livre, em condição, na cara do gol. E mete essa bola para fora. Podemos dizer que o gol tava claro ali para ele, né? É, o vai lá, Jorge. Olha o Paysandu, Israel. Entrou na área. Momento perigoso, fez o cruzamento. Marlon dominou, pode ser o gol da frente. Desvio do Perema, chega, Renan de novo. Boa jogada, Israel, lado direito. Consegue o cruzamento bem aberto. Lançamento é feito à frente para o Israel. Ele vem nas costas, vai aparecer na frente, Israel. Nicolas Pessoa, ainda ele, cruzou, bola rasteira. Chegou, rebote a chance. Jonathan! Gol! Jogando só série B do Campeonato Paraense. Classificou agora, lá vem o Israel. Cruzamento é feito, Paysandu vem chegando. O Marlon, Paysandu vem na velocidade, Israel passa, Marlon vem com ela, o Robinho pede no comando, a bola é pro Israel, na linha de fundo, segurou um pouquinho, aí trocou de pernas, fez o cruzamento, Nicolas de cabeça, o cruzamento foi feito, bom cruzamento, veja como foi. O lance pro Israel de novo, lá vem cruzamento, a chegada, Gabriel de novo. Do Ratinho, conduz bastante a bola, até... Abriu espaço do lado direito com Israel. Passou lateral direito. Ainda Israel no chute. Aí o Tocantins. Lucas Tocantins. Coloca a frente. Primeiro lateral Israel. Foi na bola. Faz... Thank you.
Paysandu. É o lateral direito. Israel vem conduzindo a bola, ainda ele. Vem do lado direito, Repá começa eletrizando. Inteligente, ele toca com o Ratinho. Tabelou, boa bola, lado direito. Olha o Jael, fez o cruzamento, passa. Pode fazer a inversão de jogo. Bolão, bolão do lado direito. Jael fez o cruzamento, passou. Do Samuel. Chegou Israel, vem por dentro. Estava ali em cima, faz a marcação. Paysandu tem a posse de bola. Israel, vê como ele é forte. Se livra da marcação do Zé Carlos. Demorou, deu a cavada, bom lance ali para a direita, Israel chegou, bola para trás, chegou, Jonathan ajeitou. Consegue achar o Pecel, bota na frente, toca na bola ali o Israel. Tell them bitches be quiet. Ali do Neto, tenta sair do Luquinha, deu de graça para o Paysandu, lá vem Israel, é forte, sempre ali pela direita, saiu de mais um, consegue fazer o cruzamento, cruzou na área.